Estamos de regresso para o jogo. Mais um golo do Mora do Vilhena do Namib. Quanto beleza, parece que a equipa do Mora entrou aguerrida. Já marcou o gol. Sim. Essas já são guerreiras. Livre de 7 metros, falta a Lorina Motobona. Se formos a ver o histórico do handball de Namibe, foi sempre de grandes jogadoras e guerreiras. Mesmo baixas, elas lutam do princípio ao fim. Vamos lá ver o resultado. 10-15. O Gabsal não consegue sair dos 5 ou 7 bolas de diferença. Para a defesa de Preciosa Cacindula. E não vamos ficar espantados se a MVP do jogo sair do Mora do Direito. Sim. Estão a jogar muito, mas muito bem. Então a Lorina vai dar uma velocidade no jogo. E a FF. A perder Ludmila Marques. Sim, grande defesa do Mora. Para a Jacira, o Mora está a defender o 3-3-1, simulando o 3-2-1. E está a dificultar a cada pessoal. E a Capsal Nor é muito forte a defender no 3-3-3-2-1. Está a provar o seu próprio veneno. Florinda! A ganhar falta. Florinda Timanha. É bastante requeta esta camisola 4 da formação do Mora do Virei. Jacira Coimbra. FF Feliciano Ferreira. Novamente com Florinda Timonha. Jacira. Para a recuperação de Jacira Coimbra. Grande Jacira. Grande Jacira. Eu costumo dizer, a pequena grande Jacira Coimbra. Esta menina tem lugar na casa pessoal e no eletro. Tem lugar. Mesmo não anda no Maculoso Sporting, tem lugar. Feliciano Ferreira a jogar contra a Cira Coimbra. Sim, senhor. O que é que terá feito? Viola, sim. A jovem Adriana Chipila. 2 minutos. Bem dado. Adriana mal entrou, sim. Já saiu. Bem dado. Está a puxar atrás? Que é isso, Adriano? Está a puxar atrás? Está a gostar de ficar no banco? Está quentinho o banquinho. Sandra Chivinda. Não vou falar. Boa defesa, boa defesa. Atenção, quem defendeu é Florinda Timanha. Está na ponta. Isto conta. Está na ponta porque já tem 2 vezes 2 minutos ou uma. E o Moraes inteligentemente colocou ela para a ponta. Como uma jogadora fundamental a par da Jacira. Vamos, sim senhor, mandar o Iban da Florinda. Vamos mandar. Certamente vamos mandar. Choque. Georgina Chivela. 7 metros. Sim, senhora. Livre de 7 metros. Na minha opinião, 2 minutos. Seria 2 minutos. A Georgina, se fosse um... Diotísia, Francisco. Diotísia. Levaria 2 minutos. A Georgina é uma espécie de Nissan Hotbody. Oh, é veloz. Muito veloz. E forte. Ela e a Honorina fazem uma grande dupla. Grande dupla. E a Beatriz. São as 3 jogadoras que mais correm na casa pessoal. Incluindo a Florença.
Mas a Georgina é... É muito veloz. É um leopardo. Bastante veloz. Ok, grande, grande passo. Grande golo. Esta é a norma que estamos habituados a decidir jogos. Mas estamos a ver a cada pessoa está com dificuldade de jogar como hora. 4 minutos 5 agora na segunda parte, 10, 16. Linda, é travado de falta. Sim. E queixa-se de ter tido um toque no nariz. Ele bateu frente a frente com a Amém. Foi com. Parece que tem sido a Ludmila Marques. Sim, Ludmila Mendes. Ludmila não, é. É a Ludmila, número 18. Não, não, não é a Marques. É? É, é. É a Marques. É, Ludmila é a Marques. Marques. E sai focada para a linha de manhã. E tem de ficar dois ataques. É uma baixa para o Moro. E o Mr. Moraes coloca em campo a Avelina Artur. Sim. Colocou a Ana no meio, também uma grande central. Vai assumir o jogo, vai assumir. Falta. Sobre falta. Sim. Estamos apenas a 6 minutos, quase da segunda metade, e vence a casa do pessoal do Porto do Vivo. Jacir. Ou mora no Vivo. 16-10. Jacir a Coimbra. Jogador Henriqueta. É irreverente esta camisola 7 do Mora do Vivo. Jogo passivo. Jogo passivo, sim senhor. Sim senhor. Perdeu tempo e com ele a perdeu, oportunidade. Perdeu a bola. Gol, gol. Oh não, Rina. Beatriz. Beatriz com a bola não conseguir bater. Preciosa Cacimula. Grande, ocupa espaço. É, Preciosa acaba por criar uma mancha na E é uma atleta que esta época quase que não treinou, porque ela está cá em Minguela a estudar. Foi apenas no Namibe para o Campeonato Nacional. Muria Pedro. Gol. Violação. Tenho a certeza que fosse ou Florindo ou Jacira. Sim, sim. A Priscila vai ficar 2 minutos. Sim, ela vai, vai. Também está lesionada. 2 minutos fora da quadra, Priscila Paiva. Não sei porque o Moraes está ensinando a Priscila, está lesionada, por lesão no joelho. Já a época passada não terminou o campeonato por conta desta lesão no joelho. A Priscila. Ok. A Honorina e ao limite. Tinha que assumir. Estava a falhar muitos centímetros. A marca 17 da formação da casa do pessoal. A equipa do Moura está a cumprir com o seu papel. A cada pessoa que tem grandes responsabilidades de ganhar este jogo. Moura está apenas a jogar. Cleuxana, golo, golo. Cleuxana da Silva. Beatriz, 7 metros, 7 metros. Falta feia. Avelina Artur. 2 minutos para ela. Dois minutos bem dado. E ela está a reclamar.
O Moraes devia colocar a Clochana no banco e colocar uma ponta. Okay. Recupera quem? Fala por mim! Quem recupera? Jazira! Coimbra! A pequena e grande jogadora. Clochana, falta. A Jacira está a tirar vantagem do tamanho e altura da Clochana em relação ao jogador de cada pessoal. Está a jogar constantemente com a Clochana. Dois minutos. Da Simões. Dois minutos. Está a defender mal? Está a defender com as pernas juntas? Está a defender com as pernas assustadas? Beatriz. Golo. Sim. Não houve intenção. Grande golo. Está de volta à quadra Florinda Timanha. Sim, senhor. Passaram 3 ou 4 ataques e já recuperou-se do embate que ela tinha levado. Gol. Ela tem que jogar para frente, ela tem que jogar para o lado. De novo a Simões. De novo. Quase que nem uma galinha a ser apanhada. Golo. F. Florinda. A Timanha. Ok, F. Florença Francisco. Sim, senhora. A fazer o seu terceiro gol. A Florinda Timanha, a 9 sem ter saído após aquele choque, ainda assim. De novo. É a jogadora com mais golos nesta partida. Sim, MVP, claro. Não sei quem vai buscar na cabeçada para agora, mas MVP. Talvez a Norina. Ou a Josina. Ei, Josina Civella falhar. Violação. Já tinha pisado. FF. Já tinha pisado. O Mora está a fazer o seu papel e muito bem. Está a ajudar a fazer o espetáculo. 20-12, bom resultado. 11 minutos da segunda metade, de 20-12, vence a formação da Casa de São Paulo do Lito. Remate de Florinda com defesa de Dulcineia Marques. Muito precipitado esse remate. Golo. Falta ofensiva. Cada pessoal, se quiser fugir o resultado, tem que jogar a correr. Não sei o que está a fazer isso aqui, porque não está a correr.
2 minutos. E podemos ter um livro de 7 metros para a cobrança da metralhadora do Mora do Direito. Já falhou um, atenção, já falhou um. Mas essa não falha. Sim. Essa não falha. E foi a mesma goleira que defendeu o centímetro passado. Foi a mesma guarda-redes que defendeu a Josiane, o centímetro da Florinda. Mas ela sabe a responsabilidade que tem em não comprometer. Georgina Civella a jogar com FF. Que marca! A bola passa nas mãos de Preciosa Cacilula como de faca quente. Ela deve estar cansada. Agora que essa Alice Pedro. Vamos lá ver se ela acorda nestes minutos que faltam para o término do jogo. Está pronta a entrar? Sim. Alice Pedro. Ah, Beatriz, golo. Golo, Beatriz. Beatriz Cocô. É uma das poucas jogadoras que sabe fazer o jogo da cada pessoa. Beatriz, Georgina e Honorina Pemba. Jogadoras que mais correm na cada pessoa. Florença, por conta da lesão, já não está a correr. Ok, Jacira. Eu pergunto, quem recuperou? Jacira. A única. É uma das jogadoras que está a atacar já a pensar na defesa. Grande jogador. Sim, senhor, bom remate. E boa defesa de Dulcineia Marques. Marques. Priscila. Falta. Falta cirúrgica. É para cortar o contra-ataque da cada pessoa, sim. Exatamente. Arriscada, mais necessária. Sim. Mais uma falta para a casa do Pessoa. Sim. Ah, sim, senhora, já viu? Ok! Bela interpretação. Sim, senhora. O Mr. Moraes devia fazer inscrição a Georgina, a Jacira, pelo menos 2 minutos. 2 minutos para. Sim. Seria 2 minutos para a Clotiane. Defendeu atrás? Temos muito tempo, pelo menos 2 minutos. Mais uma foto. Sim, choque. É a segunda consecutiva. Sim. Esta camisola nova. A Florença, desde que voltou da lesão, está com muito medo do seu joelho. Thank you.
o Mr. Nelson devia colocar abraço e entrar a Florença. Já não está a responder às necessidades do jogo. Remate denunciado. Marina, gol. Ok, Florença. É uma jogadora que aparece muito pouco nos jogos. Para o braço que tem, ser passadora, ela tem que se rever. Passos, passos, passos. Bem marcada a posição. Sim, sim, sim. A Jacira é uma jogadora espetacular. Ataca bem, defende bem e recupera bem. E marca bem. Marca bem. Por esta razão, não sei o porquê que os clubes de Luanda não a colocam nos seus plantéis. Mas se Luanda não a quer, então bem, ela vai lhe buscar. Moraes a solicitar time-out. O último time-out da partida. Já é. É o terceiro. De forma inteligente. Apesar de que faltam muito tempo para o jogo. 10 minutos. Sim, 10 minutos. Isabel Simões, melhor remate dos 9 metros. Gol, gol, sim senhora. Sim senhora, ela marca pouco os outros, quando entra com determinação. E ela não é canhota, é destra. E consegue marcar no local habitué para quem é canhota. Sim, um remate picado. Parece que o Mr. Nelson viu. Passos, passos da Marina. Parece que o Mr. Nelson ouviu o que estava a dizer. Tirou a Florença, colocou o abraço.
Falta. Ok. Está a vir do banco. E a Jacira. Atenção! As duas jogadoras mais rápidas em campo em disputa. Infelizmente, a Jacira deixou-se de lutar. Velocidade Furiosa 11. Em campo. Dois minutos, sim. Agora no pescoço. O nosso internauta Domingos José Tavares diz que a mulher não jogou, por isso esse jogo não faz sentido. Não valeu. Ele fala a partir de onde? De Namibe ou de Luanda? Quem é a mulher do, ou de Benguela? Domingos José Tavares. Sim. Tem que dizer. Agora, a Isaura Joaquim está na sua primeira época na casa pessoal, por isso está no período de adaptação. Apesar de ser formada pelo Mr. Nelson Caçacola, é uma menina que está se adaptando na casa pessoal, um clube novo. Ela foi formada no Eletro Bolubito. Ok, ok. Grande fez o guarda-redes. Sim, ela também ficou durante muito tempo no banco por causa da Virgínia Afonso, que era a titularíssima da casa pessoal. Com a saída dela, ela assumiu as balizas e nunca mais largou. Está a mostrar que é uma grande guarda-redes. Dou parabéns a ela e ao Mr. Nelson Caçacola, que está a apostar nesta menina. Virgínia ainda jogou a época passada. Sim. Oh, passos. Esta menina sempre que entra, ela mata o jogo da casa pessoal. A Graziella. Uma menina indecisa.
Golo, golo, Arthur. Golo. Arthur. Golo. Sim, senhor. Estava a dormir. Avelino Arthur. Estava a dormir. Vou aproveitar que está o ganho. Ia fazer mais um. A maior parte dos jogos que a Capsal sofreu foi pelo meio da defesa. O centro da defesa. Quer dizer que o centro defensivo da Capsal está muito mal. Tem que trabalhar para melhorar. Sofreram 4 ou 5 golos na ponta. E dos quais na ponta direita. Ok, uma menina nova a também. A embater na trave da baliza, guarda por Alice Pedro. Eu também que está agora a fazer o primeiro campeonato de senha pela casa pessoal. Acredito que depois dos campeonatos vai mostrar bons índices. É canhota e boa jogadora. A Deise Mesquita não para de mencionar o coach Beleza. treinador antigo, mais velho, grande jogador. Ok, Jacira. Isabel Pacavira diz, Mr. Beleza, a magoar jogador. Grande gol. Clotiano, passe de Jacira. Atenção, Jacira. O gol foi da Avelina Arthur. Não, foi da Clotiano. Da Clotiano da Silva. Passe da Jacira. É boa jogadora já com pivô. Até parece que tem o ano todo juntas. Ok, gol. Simões. Isabel Simões. Grande atitude. Coach Beleza a magoar jogadoras incríveis. É um dos comentários. Da Isabel Pacavira. Sim, senhora. Obrigado, Isabel. Clauchana da Silva a jogar com a Avelina Arthur. Da Silva. A pequena grande Jacira Coimbra. Jacira Clauchana. Golo, golo, grande golo. Jacira Clauchana. Esta é a dupla. Lá está Clauchana da Silva. A fazer mais um para a equipa do Mora do Vireiro Amigo. Atenção, a Clauchana está no segundo campeonato, senhor. Ei, mais uma vez, a pequena grande Jacira Coimbra. Ok, Jacira Albanto, senhor. Jogadora fundamental do Mora do Vireiro Amigo. Atenção, é de Luanda, atenção. Vinda de Luanda para reforçar. Vai reforçar apenas o Mora. Ok. Comentou Jacira no chão. Olha como fazer o bloqueio da bola. Isabel Dino. Sim. Estamos a 30 segundos do fim do desafio. Casa do Pessoal 28. Mora do Vireiro do Amigo 17. Terminou o jogo. O Gelson Mango escreve para nós, diz que já não assiste mais os jogos ao vivo porque prefere acompanhar a Fan TV. Ok. É a única que leva para os quatro ventos do mundo o melhor do futebol nacional. Segunda parte bem altamente equilibrada. Grande Mora do Vireiro. Oito, 11 bolas de diferença. Grande jogo. Come on!